Salve, salve, guildas, sejam bem-vindos ao canal Marduk React. E o vídeo que a gente vem assistir aqui hoje é do canal Manga Ki, que é, a review aí de One Piece 1017, que tava louco pra sair já. A galera me avisou ontem que sairia só pra me lembrar, mas eu sei que toda sexta aí, ou quase toda sexta, sai geralmente. Não sei se é a cada 2 semanas, ou 2 semanas sim, 1 semana não. Coloquem a ordem certinha, se tiver uma ordem, ou se não tiver, só comentem aí pra me saber. Mas o segredo por trás da Gomu Gomu no Mi, a maior reviravolta de One Piece 1017, cara, eu li essa descrição na hora que eu fui ver o vídeo ali, e mano, me pareceu bem interessante, cara, tipo, o segredo algum no ministério que realmente foi revelado alguma coisa assim. Mas olha, vocês podem ter certeza que é como eu falei alguns capítulos atrás, que o Oda ele tá refazendo muita dúvida e revelando muitos segredos nesse arco atual agora de Wano, que é pra hypar a galera e pra entender realmente tudo que tá faltando de explicação dentro de algumas coisas de One Piece, tá ligado? Que é muito foda. Bom, galera, mas vamos ver esse vídeo. Se vocês estiverem gostando do react do canal, não se esqueçam de deixar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra receber as notificações. E sem mais enrolação, bora pro vídeo. Eu gosto de dizer que em One Piece nada é por acaso. Tudo é sempre meticulosamente colocado para te surpreender. E mesmo quando não parece ser, o autor dá um jeito de bagunçar a sua mente. A Gomu Gomu no Mi é um fruto com uma história que parece ser muito mais aprofundada do que imaginamos. Mas afinal, qual o seu mistério? É a fruta de Roger? Pertenceu a Zebek? A Joy Boy? A fruta literalmente apagou o século perdido com seu despertar? Quer saber mais dos mistérios acerca da fruta da borracha? Então se liga que eu vou falar nisso. Fora. Agora. Bom, o que me parece é que causou dúvida. Porque né, ele deu várias possibilidades, então... Se ele fosse trazer só uma realidade, ele não daria dúvidas, não, eu acho. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra você. Já começa sorrindo já. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Que capítulo foi esse? Ficou confuso? Também fiquei confuso. Quantas possibilidades agora o Oda jogou no ventilador com essa coisa da Gomu Gomu Mi tendo uma ligação um tanto quanto curiosa com um navio que Shanks roubou. Trouxe muita coisa legal. Assisti até o fim, diversos mistérios, diversas possibilidades do que realmente pode ser essa fruta. Mas eu espero que você se divirta acima de tudo. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Então, Galáctico, dispara o like. E agora com vocês, todos os segredos da Gomu Gomu no Mi e One Piece 1017. O capítulo começa no andar vivo, onde temos Otama que está prestes a fazer o seu pedido. Eu sei que tem muita coisa legal acontecendo nesse capítulo, mas essa cena inicial me chamou bastante a atenção. Queen grita com Otama e ela parece ficar com tanto medo que desmaia e cai. Só que o efeito utilizado aqui é muito parecido com o utilizado na habilidade do Haki do Rei para nocautear. Os inimigos espumam pela boca quando desmaiam. Não dá pra afirmar se é ou não, porque esse capítulo todo foi construído para nos confundir. Talvez seja assim um grito, ou talvez possa ser Haki do Rei do Queen. Após isso, temos um vislumbre de Jinbe, Frank e Inuarashi. Eles não podem lutar direito, porque outros subordinados de Kaido os atacam constantemente, sempre tirando sua atenção e foco dos inimigos principais ao qual enfrentam, e eles estão levando danos consideráveis por conta disso. Porém, vemos que Otama consegue voltar à ativa e finalmente dá a ordem que vai virar toda a maré desta guerra. Todos os Gifters que comeram seu Kibe Dango devem agora ajudar a derrubar Kaido. Caralho. Enquanto Otama fala, vemos que os piratas do coração salvaram Luffy e agora estão bombeando água para fora dele. Podemos ver também que Momonosuke está seguro, mas chorando por conta de Kinemon e Okiko nos braços de Shinobu. Vale notar que eles estão no que parece ser um deck de madeira. Eu achei curioso e interessante o Oda detalhar um pouco esse fundo, porque é uma dica real de onde eles caíram. Vemos então o caos se instaurando em todo Onigashima, com os Gifters começando a trocar de lado. A ordem de Otama atingiu a todos dentro da ilha. Isto permite que os aliados consigam focar por fim nos seus inimigos centrais. A Cip Zero está confuso porque não sabe o que está acontecendo nesse ponto. E parece que o tabuleiro deles vai começar a mudar.
Os Gifters, que inundaram todo o andar vivo, o palco principal para ajudar o Queen, também acabaram mudando de lado. E o Queen percebe que é Otama que está fazendo isso. Então ele prepara para atirar em direção à garota. Mas surge Sanji para salvar o dia. E aqui um diálogo para lá de misterioso. Queen chama Sanji de filho do Judge. O Sanji obviamente rejeita esse nome, questionando se eles eram parceiros. Ao qual Queen responde sobre os Mads, dizendo que isto era coisa do passado. Primeiro, galera, que acertamos, hein? Olha que legal, o Queen realmente trabalhou com o Judge. E eu aposto que esses Mads é realmente um grupo ao qual o Vegapunk estava também no passado, pelo menos antes de ser preso pelo governo mundial. Queen deve nos contar mais sobre o fator linhagem e, claro, o potencial de Sanji, que teve sim seu fator de linhagem alterado, mas que foi interrompido pela droga que sua mãe Sora veio a tomar. Será que o Sanji vai despertar o fator linhagem? Seria muito legal, né? Bom, o Queen finalmente se transforma em sua forma híbrida, que eu achei simplesmente irada. Ele é um ciborgue dinossauro. Quem não gosta de ciborgues e dinossauros? E pelo espanto dos piratas das feras, dizendo para se afastar, ele deve ter danos em área. O que eu achei bastante legal é que o Queen finalmente puxou a sua espada depois de todo esse tempo. A única vez que vimos mais detalhada essa espada foi depois que ele pisou lá no Jazz Drake. Mas eu me pergunto se caiu uma espadachinha ou se ele apenas combina isso com a sua cibernética, o que quase com toda certeza deve acontecer. Teve uma One Piece Magazine que falava brevemente sobre as espadas de Wano. E a espada de Queen era a única entre as calamidades que não foi feita no país dos samurais. Bom, mudamos então para Chopper e Zoro. Devido aos novos efeitos colaterais da Rumble Ball, o Chopper se tornou um bebê velho. Eu ri muito aqui, ah, chamando o Miyagi de Miyagi meu jovem. Do tamanho de um bebê, mas fala como se fosse um velhinho. Eu achei muito legal esse efeito. É como mudou o Luffy, a aparência, depois será? De usar a terceira marcha, que ficava pequenino, mas a do Chopper é simplesmente outro nível. E aqui ficamos sabendo também de um super remédio de recuperação que eles utilizam na ilha de Zou. Ele pode curar o corpo do Zoro por um período de tempo, mas após o efeito passar, a dor será duplicada e Zoro não quer saber. Pede logo pra Zoro, dor duplicada não é nada. Pra administrar o remédio nele. Não sei muito o que pensar aqui, galera. Esse medicamento não foi prenunciado nenhuma vez. Chopper nunca o mencionou, nem ninguém na ilha de Zou. Isto faz parecer apenas que o autor, por algum motivo, não pode deixar seu personagem durão descansar do esforço excessivo. Eu teria ficado bem se o Marco utilizasse alguma técnica especial com suas chamas da Fênix para manter o Zoro na batalha, mesmo que demorasse um pouco mais de tempo para o Zoro retornar. Mas aqui temos literalmente a semente dos deuses surgindo de lugar nenhum. Eu entendo que o Zoro bloqueou, famoso tipo Deus Ex Machina, mas vamos ver, né? O Oda, da forma que ele fala, talvez ele adicione algo à frente, vamos dizer assim. O ataque de Big Mom e Kaido, que foi o maior pico de poder de toda a série, se quebrou todo por conta disso. Mas o Oda poderia ter desenvolvido. Mas eu quero ver qual vai ser, tipo, eu acho que o Oda sim vai colocar alguma explicação sobre isso daí mais pra frente. Porque o Oda, quando ele percebe que tem algo que a galera de alguma forma não curte, ele vai lá e faz algo pra ter uma ligação, pra ter uma explicação. Mas é aquela parada, narrativamente não é bom, entende? Toda a narrativa de uma história, pra algo acontecer, esse algo tem que ser pressuposto antes daquele acontecimento, entende? E, por exemplo, vamos supor que do nada aparece, é como ele falou, um fruto que tu come ali, do nada tá do teu lado, tu cai, tu vai perder a luta pro cara mais forte do lugar, tu cai no chão, tu acha um fruto, tu resolve comer porque tá quase morrendo e quer comer alguma coisa, e o fruto te renova totalmente, tá ligado? Tipo, quem vai assistir isso vai, e não vai falar, tipo, porra, isso daqui é uma parada, tipo um bagulho dos deuses que é feito só pra personagem levantar e continuar lutando. Ah, mas vamos supor que daqui 2 episódios explica por que aquilo estava ali. Aí vão falar, porra, vice, não tem que criticar, cara, explicar porque o negócio estava ali. Não, mas tem que ser explicado antes, tá bom? Vale ressaltar. E só tô especificando a crítica aqui porque vale criticar quando tem que ser criticado também, ok? Apesar de One Piece ser muito bom, tem seus problemas também.
E até o Evandro está comentando sobre isso, que poderia ter formas melhores. Melhor a entrada desse remédio. Mesmo colocando... Mal, tenho certeza que vai ter gente nos comentários passando pano. Eu tenho certeza, enchendo de saco, não, mas este fruto e aquilo e tem aquele outro e nossa... Pelo do drawback de dobrar a dor de Zoro, ainda é um flerte aí com Deus Ex Machina apenas para trazer o Zoro de volta ao jogo. Pô, chegamos então no ápice do capítulo, que vai dar... E mesmo com a explicação ainda assim... É estranho, porque é só pra trazer o Zoro, entendeu? A situação principal de trazer o Zoro de volta já vai acontecer. E não é algo, tipo, a dor dupla pro Zoro, levando em consideração aquela vez quando ele pegou toda a dor do Luffy. Cara, tipo, não é nada, tá ligado? Não é uma situação que tu olha e fala, nossa, cara, o Zoro vai sofrer muito depois que ele comer isso. Não, tu não vai pensar isso, porque o Zoro, depois que ele sentir essa dor, foda-se, tá ligado? Muito o que falar ainda. Jimbe finalmente está lutando contra Rus, Runo 1 contra 1. O Rus puxa a sua katana, que na verdade... É uma pequena adaga. Isso é só uma adaga mesmo, porque é uma bainha desse tamanho. Mas bem, ele usa ela para atacar com o Hagan, que é como o Shigan da CP9, mas utilizando uma faca ao invés do dedo. Jimbe responde então com seu Gyojin Karate. Ruzu é muito forte, já deve estar lutando uns 30 minutos aí pelo menos contra o Jinbe, que é um monstro. Basicamente derrotou o Moria com facilidade e enfrentou Big Mom por um tempo. Vemos Ruzu utilizar o Hokushiki, técnica também vinda da CP9, e finalmente se transformar em sua forma híbrida, que é simplesmente fantástica. Aqui só para tirar uma dúvida bem rápida e que depois eu posso fazer um vídeo mais detalhado. Hokushiki não é Haki. De forma bem simplificada, pensem que tudo no Haki é espiritual e tudo no Hokushiki é físico. Perfeito? Então temos não, perfeito, o maior diálogo desse capítulo com Jimbe questionando sobre ele utilizar o Hokushiki. E o Rus nos contando que já foi um dos agentes mais fortes e proeminentes da CP9. Rivalizando com o gênio Robin Lutz. Mas 12 anos atrás, por conta de um certo fracasso, ele foi jogado na prisão. E esse fracasso é que 12 anos atrás, uma Akuma no Mi sob a proteção do governo mundial foi roubada durante o transporte. E quando o chapéu de palha Luffy começou a emergir nos mares, isso chocou o Ruzu, porque foi Luffy que comeu a fruta roubada. A Gomu Gomu no Mi é o que foi tirada dele naquela época. Simplesmente incrível quando eu colocar isso. Primeiro de tudo, falemos da identidade de Ruzu. É quase certeza que ele seja o Lasky, que é um ex-agente da CP9 e é o pai da Califa. Ele só aparece durante o incidente de Ohara e depois disso não sabemos o que aconteceu mais com ele. Pode ser também esse cara aí que está do lado do Spandini, que não foi nomeado ainda e tem os lábios bem parecidos. Como não parece ter nenhuma outra geração da CP9 entre esse liderado por Spandini e liderada pelo seu filho Spandan, Rus deve ser uma dessas duas pessoas. Eu aposto mais nos Lasky pela cor do cabelo. Agora, quanto à fruta, vou listar diversas possibilidades aqui para você se agarrar na sua favorita. A minha humilde opinião, mais importante aqui, não é o que o Ruzu está falando sobre a Gomu Gomu no Mi, e sim a mensagem final do narrador. Uma fruta importante o bastante para ser guardada pelo governo. Mas se lembrem que esse capítulo foi todo configurado para nos confundir, ok? Então primeiro eu queria deixar a linha mais pé no chão. Intrigante. Que a Gomu Gomu no Mi não é especial e não foi de ninguém importante. Era apenas uma fruta que seria dada a um membro da CP9. Ruzu estava apenas carregando frutas do diabo, procurando distribuí-las para os membros. É que uma coisa interessante que pode estar rolando é quando essas frutas começaram em si se espalharem. Porque elas poderiam estar em algum lugar, elas poderiam estar sendo juntadas, elas poderiam estar sendo criadas em algum momento específico. E quem sabe a Gomu Gomu no Mi tenha tido a sua importância em algum momento, porque naquele momento não era tão fácil conseguir um fruto, era um pouco mais difícil tu encontrar alguém que possuísse, era uma arma muito importante, mas não porque a Gomu Gomu no Mi fosse realmente algo tão importante
mas isso é algo complexo demais. Da marinha e do governo, mas Shanks, bem conhecido, mas ainda um pirata em ascensão naquela época, simplesmente invadiu o seu navio em busca de bebidas, quem sabe, e pegou a fruta para si e para sua tripulação. E a partir daí, aconteceu que um garotinho muito especial, bastante criativo, comeu e cresceu e inovou a fruta de maneiras inimagináveis. A fruta da borracha não era nada especial, até que Luffy fez toda essa mágica com ela. E essa ideia é bastante reforçada quando voltamos para o arco de Enies Lobby e vemos a CP9 ganhando suas frutas. Spandam que deu aos membros esses frutos e ele diz que tem contatos, o que deve se resumir a apenas o seu pai. E como... é que isso faria sentido também, né? Tipo, a fruta não tem importância nenhuma porque, primeiro, é uma fruta que não foi feita para ser, ficou forte, o Luffy que tornou ela forte. Segundo, que ninguém até o momento demonstrou conhecer aquela fruta por alguém ou por algo, entende? Tanto as pessoas da marinha, pelo menos que eu saiba, né? Tanto os piratas mais conhecidos, famosos, ninguém nunca mostrou, tipo, nossa, ele está possuindo essa fruta, ele está utilizando dessa fruta, entende? Que demonstra que, tipo, é algo que nunca foi visto com alguém utilizando, entende? E se algum dia alguém utilizou, morreu em seguida e acabou que o fruto voltou de novo. O Zu parece que trabalhava com o pai de Spandam, fica fácil somar as coisas. Frutas são raras, e se me perguntar por que Huzhu seria preso só por perder um fruto, a CP9 toda em Enies Lobby virou fugitiva depois da derrota para o Luffy. Tem uma história de capa chamada Relatório Independente, em que até vemos eles lutando contra a própria marinha. Então pode ser apenas isso. Outra possibilidade, a Gomu Gomu tem um poder secreto, algo relacionado quem sabe ao seu despertar. Seria a fruta de Luffy responsável por literalmente apagar como uma borracha a história do século perdido? Essa é boa. O maior problema com isso é que a fruta da Pudim combina muito mais fazendo isso de apagar a história do século perdido do que a do Luffy realmente apagando coisas. Um fã perguntou ao Oda por que ele deu poderes de borracha ao Luffy. E o Oda respondeu que era porque era um poder engraçado, divertido. E esta pergunta foi feita a Oda duas vezes. Primeiro ele respondeu na Shonen Jump e depois ele reforçou isso em um SBS. Em ambas as vezes ele pareceu bastante sincero que a Gomu Gomu no Mi era apenas divertida. Uma possibilidade um tanto quanto real. A Gomu Gomu no Mi foi utilizada por alguém muito poderoso no passado. E o governo mundial, se resumindo ali a Insama e o Gorosei, preferia não correr o risco que caísse em mãos de alguém que poderia se opor a eles novamente. De quem poderia ser esse fruto? Roger, Zebek, a Gomu Gomu no Mi. Mas ela poderia possuir também alguém do passado, tipo um Roger. Mas vamos dizer que o Roger em si não tivesse comido ela, ele tivesse só a posse dessa fruta, entende? Que traria uma certa importância, mas ao mesmo tempo não seria utilizada por esse cara, entende? E quase certamente, galera, não tem nenhuma conexão com Zebek ou Roger, já que Garp, Big Mom, Barba Branca, próprio Kaido não reagiram a esse poder. Pode ter sido a fruta de Joy Boy? Aí sim, considerando a frase final questionando a importância desta fruta e por que o governo aguardava, poucas pessoas sabiam disso. Somente os figurões, e eles queriam manter esta fruta escondida por algum motivo, mas sendo sincero, não sei se gosto para o quão conveniente se torna o Luffy. Até me abriu a mente agora sobre esse negócio de poder alguém possuir o fruto, mas não utilizar dele, né? Que é interessante, porque assim, se o Roger, supondo, se possuísse a Gomu Gomu no Mi em sua posse apenas e não tivesse utilizado dela, seria um porém para se entender o porquê o Garp e nenhum dos outros sabe, tipo, nossa, olha o fruto que tá com o Roger. Não, porque ele não utilizava do fruto, era uma fruta que estava só sobre a posse dele. Ter a ambição, o sorriso, a vontade, o nome dele e possivelmente o chapéu de palha e a fruta de Joy Boy. De qualquer forma, eu ainda prefiro que seja de Joy Boy do que de Roger. Isto geraria buracos na trama. E para Zebek, bem, Oda disse que a fruta é divertida e realmente não combina com o perfil terrorista dado ao capitão dos Rocks. De qualquer forma, meus amigos, é bem possível que sim, essa fruta está ligada a uma pessoa famosa no mundo de One Piece, mas também pode ser loucamente poderosa, algo escondido e não revelado ainda. Parece que o governo pode ter medo do seu poder, que provavelmente está diretamente ligado ao despertar. Lembre-se como o Barba Negra
estava ansioso para capturar o Luffy e entregá-lo ao governo mundial. Isso em Jaya e novamente quando ele lutou contra o Ace. Tendo em vista o alcance da ambição do Barba Negra, eu pelo menos sempre achei estranho que ele se interessasse tanto por Luffy apenas por uma recompensa que não era tão impressionante, pelo menos para os padrões mundiais naquela época. E o que soa interessante quando se pergunta em por que você perderia alguém comparável a Robin Lute por perder uma fruta do diabo que é para ser insignificante ou divertida como a Gomu Gomu no Mi. Deve ter sim um grande valor simbólico, pelo menos para os piratas ou para o governo mundial. Ruzu ser demitido e preso por perder uma fruta engraçada, na melhor das hipóteses, parece sim um pouco cruel, mas claro que tudo o que se precisa fazer é deixar um nobre mundial zangado. E com isso ele pode ordenar realmente que Ruzu seja jogado na prisão. Inclusive, olhando agora Ruzu, seria até compreensível porque ele é leal a Kaido, já que ele tem um rancor contra o governo mundial. E Kaido quer uma guerra contra o mundo inteiro. Como eu disse, há um arco de história de capa da CP9 em que Lute e seus companheiros foram perseguidos como fugitivos durante o pré-time skip. O governo mundial tentou matá-los. Além disso, é importante lembrar que eles mal sobreviveram ao Buster Call direcionado a Iris Lobby. Então o governo não precisa de nada especial para explodir os membros da CP9. Eles só escaparam e sobreviveram a exemplo porque a fruta do Blueno lhe permitiu escapar e com isso levar os seus companheiros. Ou seja, os membros da CP9 são e sempre serão descartáveis aos olhos do governo. Agora, fato curioso, perdido nas entrelinhas, é que tudo que tem a ver com a CP9 está diretamente relacionado ao século perdido. Começamos com Pluton, por exemplo, mas podemos voltar também ao Buster Call de Ohara, que estudava os poliglifes. Eu fiz uma teoria tem um tempo sobre o Shanks também conhecer os planos do Barba Negra, e ele decidiu roubar a Yami Yami no Mi antes que o Barba Negra conseguisse esse fruto que tanto almejava. Apenas para perceber que a fruta do diabo que ele roubou não era a Yami Yami no Mi, mas a Gomu Gomu no Mi, que são muito parecidas. E vale lembrar que quem roubou esse fruto foi o Lucky Ru. Não sabemos por que os piratas do Ruivo estavam no East Blue ou por que eles atacaram um navio do governo mundial. Antes era um navio aleatório, e sendo sincero, sempre que eu vi essa cena, eu imaginava que esse navio atacou o Ruivo, visto que o Shanks não faz movimentos assim. Mas não parece ser o caso aqui, parece que Shanks realmente atacou eles. Eles souberam mais tarde que tinham a posse da Gomu Gomu no Mi depois que a pegaram, mas eles sabiam qual fruto eles iam pegar antes de atacar o navio? A Gomu e a Yami são muito parecidas. Eles podem ter pensado que estavam carregando a Yami e Yami no Mi. Ou esperavam que pelo menos... Já parou pra pensar se o... Se o Barba Negra ele não tivesse ido em Marineford especificamente para pegar a fruta do Barba Branca, mas por consequência isso tenha acontecido? Se ele tivesse ido lá pensando que outra pessoa morreria... Tipo, em pegar outro fruto. Que louco, né? Acredito que não seja a real, porque ele foi lá e apareceu na hora que foi especificamente para a morte do Barba Branca. Mas ele poderia já estar ali em volta nessa... Esperando, né, esse tipo de coisa acontecer. Bem louco. Estivesse dentro do... A estratégia de One Piece é andar com uma fruta no bolso todo o tempo. Vai que alguém morre perto dele. Mas para o azar deles, não tinha. Na minha opinião, eu espero que a Gomu Gomu no Mi não seja assim tão especial, porque seria estranho que ninguém mais tivesse comentado sobre a fruta do Luffy ser especial até agora. E tudo isso, toda essa reviravolta, talvez seja mais uma vez para confundir você. Esse trecho pode não ser sobre a fruta de Luffy, mas uma ponte configurando para explicar sobre Shanks e a sua relação com o governo mundial. Se lembrem que Oda disse que esse era o ano do Ruivo. A maior questão agora, meus amigos, é Luffy
realmente comeu a Gomu Gomu no Mi por engano? Ou foi um movimento calculado de Shenzhou? Imagina. É impossível não se surpreender com One Piece. Em meio a tudo o que está acontecendo agora em Wano, todas as lutas, Kaido lutando contra seu filho Yamato, a pessoa que curou as bainhas ainda não revelada oficialmente, o comentário sobre o Joy Boy de Kaido, a voz de todas as coisas avançado de Luffy, Oda simplesmente deixa na história de Who's Who para quebrar a quarta parede e dizer a você, fã: hey, que tal você reler o capítulo 1? Você vai achar coisas muito legais lá. Pelo, pelo. Muito legal, né, galera? Nossa, me pegou de surpresa essa informação da Gomu Gomu no Mi. Fiquei extremamente hypado e emocionado de saber que ela tem uma explicação tanto quanto maior. Realmente espero que não seja nada de especial, mas como vocês viram, são tantas linhas do que pode acontecer. Você tem uma teoria que tente ligar aí o qual grandioso pode ser a Gomu Gomu. E você acha que ela é especial ou não? Tem uma teoria diferente? Deixa aqui embaixo, quero saber o que você pensa sobre isso. Espero que vocês tenham se divertido e, acima de tudo, ficado confuso. Se ficou confuso, então missão cumprida. Até os próximos vídeos, valeu por assistirem, fui! Mano, eu não consigo criar teoria sobre isso porque o Oda é bem louco, mano. Eu, sei lá, se duvidar, essa fruta aí tava no bolso do pai do Soap e quando algum dia o pai do Soap foi embora, sei lá, ele não viu que o fruto tava no... Ele tava comendo uma fruta, tava no bolso uma fruta, morreu alguém perto, a fruta foi pro bolso, ele foi comer outra fruta, viu que era uma fruta do coisa, da Gomu no Mi, e acabou ficando lá no barco do Shanks. É uma parada assim, tá ligado? Umas paradas muito loucas que não dá pra imaginar, não dá pra chutar, tipo, dá pra criar teorias, mas as nossas teorias são sempre dentro da lógica. O Oda em si, ele não age dentro da nossa lógica. A gente pode ver que todo momento, tudo que a gente acredita não é, tá ligado? Se tu parar pra analisar situação por situação de teoria que se cria, cara, a teoria que o cara cria é basicamente uma acontece a cada 100 que não acontecem, tá ligado? Então é muito complicado, muito complicado. Comentem aí o que vocês acham, que eu quero saber a opinião de vocês. Se vocês tiverem gostado desse vídeo, não esqueçam de deixar um like, se inscrever no canal, ativar o sininho pra receber as notificações e até a próxima. Falou!